conhece, cara? Ah, não, velho. Tá difícil, velho. Que isso, tá? Tá apanhando aí, rapaz? Pera aí que eu vou dar um jeito pra você. Alô, capitão, tá por aí? Alô? E aí, Fábio? Ah. Pô, morreu pro bote? Não, tá de sacanagem. Não, não, pode deixar aqui, esse mês vai ter aula de lozinho na Games Academy. E aí acho que com essas dicas aí até o Taco começa a jogar bem o lozinho também. Beleza, valeu.